Bom, é sempre comum a gente falar sobre acessibilidade nas sextas-feiras. E para não fugir do assunto, nós vamos dar uma dica cultural. Nesta sexta-feira, a Mariana Baierli vai nos dar uma dica cultural. É o filme O Oeste do Fim do Mundo, que está em cartaz na Casa de Cultura Mário Quintana até a próxima quarta-feira, com sessões com audiodescrição. Acompanhe só. Está em cartaz aqui na Casa de Cultura Mário Quintana o longa-metragem A Oeste do Fim do Mundo. Essa produção, do diretor Paulo Nascimento, conta com recursos de acessibilidade e demonstra preocupação com todos os públicos. Pessoas cegas, com baixa visão, surdos, com deficiência auditiva, todos vão poder assistir ao espetáculo junto com pessoas sem nenhuma deficiência. Ou seja, a audiodescrição traz todos os elementos visuais da peça, todas as informações importantes para que o público com deficiência visual tenha acesso ao conteúdo. Aliás, o filme se passa na Cordilheira dos Andes, um cenário muito bonito, e é a partir da audiodescrição que a gente vai ter acesso a esses elementos visuais, uma informação fundamental para compreender a obra. E as pessoas com deficiência auditiva, através das legendas, também vão ter acesso aí a todas as informações do filme e poder apreciar essa produção em igualdade de condições, junto com as pessoas sem nenhuma deficiência, estando aí no mesmo espaço, no mesmo ambiente que os seus amigos. Então, aqui na Casa de Cultura, até a próxima quarta-feira, sempre às 15h, você pode vir aqui e assistir essa produção com audiodescrição e legendas. Essa é a nossa dica cultural de hoje. Mariana Baierli, para o programa Cidadania. Dia claro, paisagem desértica em meio a montanhas. Em uma parede rústica, porta de tela gasta e empoeirada bate. Duas casas simples, na que fica à direita escrito Estación de Servicios. Na varanda, um homem de barba grisalha com um prato na mão senta-se em um sofá. Motociclista pilota em uma estrada. Um homem loiro agarra uma mulher morena pelos cabelos e a joga de bruços. O homem de barba olha a fotografia com quatro soldados. A mulher está em frente ao posto. O homem de barba a observa da varanda. Dentro da casa, ele come e levanta o olhar. A mulher morena está sozinha em frente a um restaurante deserto. Tá aí, bacana, né? A gente vê, assim, finalmente, pelo menos sessões corridas, assim, esse filme com audiodescrição em todas as sessões das 15h. E se tiver um público bem grande, eles vão continuar adiante. Outras semanas a gente vai divulgar aqui. Tomara, leve muita gente para acompanhar, até para conhecer melhor, né? Como é que é um filme com audiodescrição, quem não conhece ainda, né? Para se poder ter. E essas sessões poderão ser prolongadas por mais semanas, se houver público. Mas nós prosseguimos falando sobre a questão da esclerose lateral amiotrófica, com os nossos convidados, com o neurologista Carlo Domenico Marrone e a presidente da Associação Regional de Esclerose Lateral Amiotrófica, a Leila Ortiz. Essas campanhas aí do balde com gelo, que estão se fazendo, tornou a doença mais conhecida? Pode ajudar em pesquisas? O que tem se investido em pesquisa? Fiz três perguntas ao mesmo tempo, doutor, mas vamos ver se dá para responder. Bom, inicialmente... As campanhas e investimento em pesquisa. Inicialmente, eu não tenho nada a ver com marketing, mas é um case de marketing estupendo, imagino, né? Porque todo mundo, o meu sobrinho que está na Nova Zelândia, alguns meses atrás já tinha feito. Certo. Então, isso aqui já correu, né? Com certeza, quanto mais a gente puder falar, e assim como a Leila colocou, explicar o que é a esclerose lateral amiotrófica, isso aí faz com que o paciente possa ser melhor atendido. Isso não somente para o paciente, assim como para os familiares, para os cuidadores, para os médicos e também para a equipe multidisciplinar. Porque o tratamento que se faz é com equipe multidisciplinar. Não é o médico ou a fisioterapeuta separada, não. Médico, fisioterapeuta, terapeuta ocupacional, fonoaudióloga, nutricionista, psicóloga, assistente social, advogado, extremamente importante, porque existem direitos que os cidadãos não sabem, que as pessoas portadoras de tal doença não sabem, e a gente pode orientar, como a Leila falou, nós vamos orientar a Associação de Esclerose Lateral Amiotrófica, né? Aqui, como é que funciona? Doações, quem não quiser, não precisa tomar o banho no balde de gelo, não pode somente doar. Como é que é o site da associação? Então, nosso site é
arela-rs.org.br. Sim, a gente está até com o site aberto aqui no nosso computador, arela.org.br. Isso, arela-rs.org.br. E lá tem o link para quem quiser fazer a doação. Isso, no final do site. Colegas daqui da TV que vão fazer, vão tomar aí o balde de congelo no fim de semana, tem colegas aqui do estúdio que estão aqui, ó. Antes disso, está aí no vídeo, arela-rs.org.br. Primeiro faz a doação, né? E vocês estão recebendo doação aqui no estado? Estamos, sim. Né? Isso tem ajudado bastante, tanto a divulgação da doença, da associação, e a associação também está recebendo bastante ajuda. Tá certo. Doutor, chegou uma pergunta por telefone que pode ser que tenha a ver com o nosso programa até. O Pedro, daqui de Porto Alegre, pergunta, eu não entendi bem, mas assim, artrose e hipertrofia pode levar à doença? Hipertrofia muscular ou artrose, isso pode não, levar à doença? Não, absolutamente não. Uma coisa é uma coisa, outra coisa é outra coisa. Né? Então, artrose é uma doença, problema reumatológico, hipertrofia, então aumento, inchaço do músculo, né? Quem é marombeiro ou... Isso. Existem doenças até que aumentam, mas não tem nada a ver. Não, uma coisa não leva a outra. As causas, aliás, é o contrário. Se chegou já, são várias as causas? Existem, ninguém sabe com certeza. 90% a 95% dos pacientes com esclerose lateral amiotrófica tem o que a gente chama de idiopática, ou que não se sabe a causa. Ao redor de 5 a 10% são familiares. Né? Outra é esporádica, essa aqui é familiar. E algumas se sabe direitinho, dessas 10%, 1%, 2%, se sabe, ó, defeito genético em tal lugar. Mas essa parte é muito mais rara. A esclerose lateral amiotrófica, quando a gente fala basicamente daquela população maior, de 90%, 95%. Então não se pode dizer quem poderia ter mais. Não, assim, não. E outra coisa, quem tem na família não significa que vá ter. Pode ter se tiver a forma familiar, certo? E geralmente com a forma familiar, existem mais coisas, são um pouco mais atípicas em relação àquilo que a gente vê no paciente em comum, que é aquela atrofia. Existem outras coisas que podem acontecer em coordenação motora que não costuma acontecer nos pacientes com... E são muitas as pesquisas aqui no Brasil, eu sei que no exterior agora está sendo assim aumentada. Bastante coisa sendo feita no mundo, né? Uma coisa que eu gosto sempre de bater na tecla é que pesquisa, pesquisa, tratamento é tratamento. Doutor, eu quero entrar numa linha de pesquisa para essa esclerose lateral amiotrófica. Espera aí, pessoal. Com calma. Uma coisa é pesquisa, outra coisa é tratamento. Né? E está sendo feito bastante coisa assim, né? Tanto da parte multidisciplinar, da parte de fisioterapia, terapia ocupacional, de apoio, de reabilitação, certo? Como da parte médica, aqui no Brasil, certo? E fora, muita coisa. Só que nós temos que ter o pé no chão, né? A gente entra no site... entra no Google lá e coloca a esclerose lateral amiotrófica, tratamento, e ainda mais se colocar em inglês, vai ter muita coisa e muita picaretagem, viu? Mas olha que... Melhor é contribuir, melhor é participar, exatamente, e se informar e é continuar. Alguma coisinha assim, rapidíssima? Então a gente gostaria de convidar o pessoal, desafiar todo mundo, ou a tomar o banho de gelo e também depositar para ajudar a associação. Quem tomar, deposite, né? Exatamente, faça as duas coisas. Tá certo. Muito obrigada pela presença de vocês aí, que recebam muita doação para se pesquisar, para ajudar aí no trabalho que vocês realizam. E o Cidadania fica por aqui. Nós agradecemos, é claro, a sua companhia e desejamos uma boa noite e bom final de semana. Até segunda-feira.